Alex Montenegro, eu estou aqui na rua Gregório Barbosa. Onde fica Paulo Ricardo? Aqui no bairro Cruz das Almas. Nas imagens do Davidson, você vai conferir agora um calçamento que há muito tempo não se tem aqui uma reforma, não se tem aqui um basculho derramado aqui pelas ruas para melhorar pelo menos o tráfego. Eu estou aqui com um cidadão que há 13 anos... Dez, vem comigo aqui devagarinho. Há 13 anos mora aqui nesse bairro. E, segundo ele, há muito tempo não tem aqui pelo menos um paliativo aqui nessa rua. Como vocês podem ver, ó, ele mora lá embaixo. E ele disse que realmente está muito ruim trafegar por essa rua, né? Com o carro dele. Ele mora lá embaixo e realmente não tem como passar aqui de carro, né? Daqui a pouquinho eu vou pedir o Davidson para virar a câmera, que é essa rua aqui por inteiro, até lá em cima e chegando até aqui embaixo. Não vamos nem descer muito não, Davidson. Deixa eu conversar aqui com o Lisberto. Lisberto, realmente a situação aqui é muito precária, né? Rapaz, aqui, 13 anos que eu moro aqui, político só vem aqui para pedir voto. Aqui, Lívia Menezes disse que vem ajeitar, nunca andou aqui, Rochelle Paixão, Ricardo Moto, Ricardo não sei de onde. Um bocado de gente vem aqui, promete, só promete e vai-se embora. Prefeito também vem aqui, pega voto, vai-se embora, nunca vem. Tá aí, nessa rua, esgoto a céu aberto, não tem um saneamento básico, aqui é centro. Aqui é centro da cidade, mas não tem um saneamento básico, a rua é um buraco só, entendeu? E é falta de compromisso, nós pagamos imposto, o dinheiro do nosso imposto não tem valor não para o prefeito. Pessoal, como vocês podem, vocês aí na tela não tem como, mas aqui a gente está aqui, o Deus está mostrando aí, o mau cheiro, lama, esgoto a céu aberto, água suja escorrendo pelas ruas, né? Isso aqui sem contar que muriçoca, insetos, né? Mora crianças, mora idosos aqui nessa rua. Realmente é um problema, uma problemática aqui essa rua, né? Deixa, pode puxar nas imagens aqui, ó, lá em cima onde já tá aquele carro lá. Isso sem contar, pessoal, que mais embaixo a situação é bem pior. Lisberto, é a Secretaria de Infraestrutura. Já procuraram? O que eles falam? Rapaz, eles dizem que vão ajeitar. Gilton Missionário daqui, tá ajeitando com ele lá com o prefeito. Diz que vem a mesma coisa, sempre a mesma conversa. Quando está perto da política, eles dizem que vão ajeitar, que vão fazer um saneamento, que vão botar esgoto, mas nunca aparece, a mesma coisa. Mesma conversa. Está perto da política, eles começam a inventar que vão vir, começam a inventar que está perto, fazendo projeto, esse projeto nunca termina, nunca chega. Infelizmente eu vou levar essas imagens, eu vou levar essa matéria até o secretário de Infraestrutura, Jonathan Jacques, e também ao secretário adjunto, Rodrigo Nogueira. Vamos ver o que eles falam pra gente em relação de projetos aqui para Cruz das Almas, né? Já que sabemos que alguns bairros já está sendo feito o calçamento em pedra tosca, está sendo feito paliativos em algumas ruas também. Aqui, no caso, aqui um paliativo aqui não vai nem servir. Na verdade, aqui tem que refazer novamente o calçamento, né? Tem que refazer... Saneamento básico aqui, né? Não tem esgoto, tá só aberto, não pode. Aqui é o centro da cidade, rapaz. É uma parte esquecida do centro da cidade. Como vocês podem ver aqui no relato do cidadão, realmente esgoto a céu aberto, né? Escorrendo lamas, águas sujas das casas. Enfim, mesmo assim a gente vai levar essa matéria para os secretários, ver o que é que eles têm de proposta, ver o que eles têm de projeto aqui para Cruz das Almas. As imagens são dele, Davidson Carvalho, Paulo Ricardo para o programa Ponto a Ponto na TV.